Olá, IPCA. Hoje é sábado, dia 1º de outubro de 2014. Nós estamos juntos há 797 dias lendo a Bíblia e hoje leremos os capítulos 10 a 13 do livro de Neemias. Nós temos dito a você que Neemias continua a obra de restauração de Jerusalém que foi empreendida por Esdras, que na verdade estava continuando a obra de restauração de Jerusalém que foi iniciada por Zorobabel e por Josué. E nós vimos que esse processo se estendeu por vários anos, desde o primeiro grupo de cativos que retorna sob Ciro, lá em Esdras capítulo 1, passando por 20 anos de espera até a reconstrução do templo, depois dos ministérios de Ageu e Zacarias, né, que o templo é reconstruído, e aí então a gente vai chegar muitos anos mais tarde, cerca de 60 anos mais tarde, ao ministério de Esdras, e 13 anos depois de Esdras é que chega Neemias. E nós vimos que Neemias, apesar das muitas dificuldades, foi bem sucedido em promover a restauração dos muros num intervalo muito curto de apenas 52 dias. E vimos que ele estava preocupado com o repovoamento da cidade. Vimos que ele levantou genealogias para cuidar disso e que a lei de Deus foi lida, a festa dos tabernáculos foi celebrada, Esdras teve um papel muito importante nisso, apesar de não entendermos muito bem como é que Esdras andava, às vezes meio sumido, às vezes reaparecia, mas o povo confessou os seus pecados e entendeu que Deus era justo em discipliná-lo dessa forma, porque ainda estava muito longe dos caminhos de Deus. Foi assim que nós terminamos o vídeo de ontem. E agora então nós chegamos ao capítulo 10, quando depois de ter restaurado os muros, depois de ter lido a lei de Deus, depois de ter celebrado a festa dos tabernáculos, o povo entende que ainda precisa de muitas reformas. E Neemias vai liderá-los nisso. Então, o último verso do capítulo 9 e os versos iniciais do capítulo 10 mostram que o povo estabeleceu uma aliança fiel e a escreveu. Era hora de resgatar muitas coisas. O quê? Era hora de resgatar, por exemplo, que não dariam as suas filhas aos povos da terra, como você vê aqui no verso 30 do capítulo 10. Aquele problema de casamentos que foi tão sério nos dias de Esdras precisava ser resolvido. Que eles guardariam o dia de sábado, você lê aqui no verso 31. Eles mesmos, inclusive, colocaram sobre si uma promessa de dar a terça parte de um ciclo anualmente para a casa de Deus, para que houvesse condições de haver pão da preposição, ofertas e animais para os sacrifícios diários em favor de Israel. O povo também deitou sortes para saber como seriam as ofertas da lenha, para se queimar lenha lá no templo, e se comprometeu a trazer as primícias, a entregar os dízimos, e o povo diz que não vai desamparar, verso 39 do capítulo 10, não vai desamparar a casa de Deus. Quem é que se compromete a isso? O verso 1 do capítulo 10 diz que é Neemias, o verso 7 diz que com eles os demais sacerdotes, o verso 9 os levitas, o verso 14 os chefes do povo e o verso 28 o resto do povo, todo mundo, como diz o verso 9, 29, firmemente adere a isso. Nós precisamos nos comportar. Nós não podemos casar com estrangeiros, não podemos profanar o sábado e precisamos cuidar do templo, pagando uma taxa anual, mandando lenha, trazendo primícias, dando os nossos dízimos. Isso então fica bem claro depois de toda essa obra de reconstrução do muro e de celebração da festa dos tabernáculos. É curioso notar que Esdras não aparece aqui mencionado. Ele discretamente aqui se retira. Ele vai voltar mais tarde, mas não sabemos por quê. Essa é uma ausência que chama a atenção. Mas Neemias, que chegou a Jerusalém e reconstruiu os muros, agora está aqui na sequência do trabalho de Esdras, promovendo um resgate da lei. Isso é bastante importante. É o assunto do capítulo 10. No assunto do capítulo 11, nós temos uma sequência. Por quê? Os príncipes deitam sortes, diz o verso 1. Do mesmo jeito que deitaram sortes no verso 34 do capítulo 10, para ver quem ia trazer lenha. Eles falam que uma entre 10 pessoas vai habitar em Jerusalém. E essa ideia de dar um de cada 10 tem relação com o dízimo que as pessoas tinham se comprometido a dar
lá no verso 37 do capítulo 10. E então você percebe que não é só em relação ao templo que precisa haver reformas. O capítulo 10 fala de dízimos no templo, mas o capítulo 11 fala de dízimos para a cidade, um em cada 10 habitantes. O capítulo 10 fala de lançar sortes para ver quem traz a lenha para o sacrifício em qual época. O capítulo 11 fala de deitar sortes para ver quem é que vem morar em Jerusalém. Então fica bem claro que continua no capítulo 11 um programa de restauração. Só que no capítulo 10 era a restauração da cidade. Era a restauração do templo, e agora no capítulo 11 é a restauração da cidade. Da mesma forma que o capítulo 10 traz uma lista de quem estava comprometido, e você já deve ter percebido quanto as listas são importantes em Esdras e Neemias, o capítulo 11 também traz uma lista de quem se comprometeu a ajudar a cidade e veio para habitar ali. O verso 3 fala dos chefes da província, o verso 4 fala dos filhos de Judá, o verso 7 fala dos filhos de Benjamim, Judá e Benjamim, as duas principais tribos do Reino do Sul, antes de ser levado ao cativeiro. O verso 15 fala dos levitas, verso 19 fala dos porteiros. E assim então a gente vê no capítulo 11 que muita gente voltou para Jerusalém para habitar ali. Agora tem muro. A cidade que era espaçosa, mas com pouca gente morando, agora vai ter gente morando. A cidade que tinha o templo, mas o serviço estava precário, recebeu de todo o povo uma firme aliança de que eles não desamparariam a casa de Deus e que viveriam uma vida no temor de Deus, com dízimos, com primícias, com ofertas de lenha, com taxa anual, não casando com estrangeiros e guardando o sábado. Que beleza! E aí então a gente vê na parte final do capítulo 11 as pessoas que habitaram em Judá e as pessoas que habitaram nas demais aldeias. Bom, a gente no capítulo 12 tem mais um pouquinho de lista, mostrando gente que voltou para Jerusalém desde os dias de Zorobabel, como diz o verso 1. Então, isso serve para nos indicar que na cabeça de Neemias, o trabalho que ele está fazendo é claramente a sequência do trabalho de Zorobabel, a sequência do trabalho de Esdras. Então fica bem claro isso daqui, até porque, como a gente já comentou ontem, a lista de quem voltou da Babilônia é apresentada tanto na parte final de Neemias quanto na parte inicial do livro de Esdras, fazendo uma moldura que une os dois livros numa obra só. Bom, tudo isso está então sendo registrado aqui para incentivar as pessoas a tocarem adiante a obra de restauração. Do templo, no capítulo 10, da cidade, no capítulo 11, do sacerdócio, no capítulo 12. E aí, a partir do verso 27 do capítulo 12, a gente vê a dedicação dos muros da cidade. E é interessante que os muros precisam ser consagrados. Há a necessidade de se santificar também os muros. E a Bíblia de Genebra, 2ª edição, traz uma nota muito interessante quando se fala a respeito da santificação das coisas. O verso de número 1 do capítulo 11 falou a respeito de pessoas que deveriam habitar na santa cidade de Jerusalém. E aí, com base nessa expressão, que é muito rara, só aparece aqui em Neemias, né, e isso só vai aparecer de novo no profeta Isaías, fala-se aqui a respeito da santidade que era necessária para que o povo pudesse habitar em Jerusalém em paz e na presença de Deus. E aí, fazendo um resgate desde o início do livro de Esdras, o que nós temos? Que os utensílios sagrados vieram da Babilônia para Jerusalém. Foram utensílios santificados e consagrados. Tanto aqueles que Ciro enviou lá no capítulo 1 de Esdras, quanto aqueles que Esdras trouxe mais tarde, quer fossem utensílios do templo de Jerusalém, que ainda permaneciam na Babilônia, quer foram utensílios que os próprios persas consagraram para o Deus dos judeus. Bom, fala-se a respeito dos sacerdotes que precisavam ser santificados em Esdras 8, do povo que precisava ser santificado em Esdras 9, do lugar do santuário que precisava ser santificado em Esdras 9 e 8, das portas que foram consagradas pelos sacerdotes que trabalharam em sua reconstrução em Neemias capítulo 3, dos sábados que precisavam ser santificados em Neemias 9 e 14, até que a cidade toda e tudo que tivesse dentro dela fosse santificado também, para que a casa de Deus então estivesse em ordem. Agora é hora de fazer isso então com os muros. Ou seja, quando você lê o capítulo 12, você
tem a impressão de que toda a obra de Neemias, de santificação, de restauração, de Neemias e de Esdras, né, no conjunto, está chegando ao fim. Já ergueu-se o muro, já se celebrou a festa, já se leu a lei ao povo, e o povo agora está entendendo que deve guardar a aliança de forma mais solene. Guardando a lei, eles se santificam. Habitando a cidade, eles se santificam. Consagrando o muro, eles se santificam. Então, dois grandes coros são formados. Um deles tem a presença de Esdras, outro tem a presença de Neemias. Eles sobem no muro da cidade e percorrem cantando e louvando a Deus o muro em direções opostas, de tal forma que se encontram numa outra extremidade do muro e dali vão para o templo e vão adorar a Deus. E desta forma o templo é consagrado, os muros são consagrados. Essa é a história da segunda metade do capítulo 12. E então há uma disposição das pessoas em cumprir aquilo que estão prometendo no capítulo 10, que vão cuidar da casa de Deus. Os versos 44 a 47 do capítulo 12 mostram o povo se dispondo para cuidar das coisas do templo, nomes de gente que foi designada para cuidar dos dízimos, das primícias, não é? Das coisas dedicadas aos levitas. Todo o povo está alegre e está, num primeiro momento, cumprindo aquilo que havia prometido no capítulo 10, verso 39. Nós não vamos desamparar a casa de Deus. E, por essa época, há também uma renovação daquele compromisso de manter a pureza da linhagem israelita. De forma que, no capítulo 13, nos versos iniciais, se vê que os amonitas e os moabitas, aqueles dois filhos de Ló, que tinham sido gerados de uma forma incestuosa com as suas filhas, após a destruição de Sodoma e Gomorra, os amonitas e moabitas não deveriam entrar jamais na congregação dos filhos de Deus, porque não tinham saído ao encontro dos filhos de Israel com pão e água. Você lê isso lá no Pentateuco. Então, é dito aqui que isso estava no livro da lei de Moisés e que essas pessoas, então, deveriam se apartar da comunidade. Como fica claro, o povo de Neemias, o povo de Jerusalém naquela época, acatou mais isso. E isso nos leva, mais uma vez, às promessas do capítulo 10. Fala-se aqui do livro de Moisés, no verso 1, e lá no capítulo 10, versos 28 e 29, está se falando do livro de Moisés e está se falando a respeito do povo como separado dos demais povos de outras terras para cumprir a lei de Deus. Se a gente terminasse a história aqui, estava muito bonito, não é verdade? O muro erguido, consagrado, o povo se comprometendo a obedecer a lei, a guardar o sábado, a não casar com o estrangeiro, a sustentar a casa de Deus, tudo muito bom. E a obra de Neemias é uma só com a de Esdras e uma só com a de Zorobabel, e as coisas estão finalmente chegando ao fim. Nós gostaríamos que esse fosse o fim da história, mas quando a gente lê a partir do verso 4 do capítulo 13, a gente percebe que ainda havia muita coisa para resolver. E a gente lê então que Neemias teve trabalho com o Tobias. O Tobias é aquele que deu muita preocupação na época da reconstrução dos muros. Só que isso já tinha acontecido um tempo antes. E a gente vai ver que dá para datar bem este fato aqui com base nas informações que são dadas no verso 6 do capítulo 13. Ali é dito que Neemias, que pediu a autorização de Artaxerxes para sair de Susã e vir a Jerusalém, mas não especificou o tempo, Neemias acabou ficando 12 anos. Ele que veio no 20º ano do rei, conforme você pode ler lá atrás, né? Ele veio no 20º ano do rei, capítulo 5, verso 14, e ficou até o 32º ano, ou seja, ele veio e ficou 12 anos inicialmente. Não acredito que ele tenha pedido ao rei para ficar 12 anos quando cochichou como copeiro do rei, lá no pé do ouvido do rei, para vir e reedificar a cidade do sepulcro dos seus pais. Não, mas ele acabou ficando 12 anos. Então, até aqui o capítulo 12 e o início do capítulo 13, passaram-se 12 anos desde que Neemias chegou. No entanto, o rei
Artaxerxes requisitou a presença de Neemias, e Neemias teve que deixar Jerusalém por algum tempo. Tempo esse que não é especificado aqui. Mas depois ele pediu licença para o rei e voltou para Jerusalém. E quando ele volta, aí é que ele encontra os fatos do capítulo 13, a partir do verso 4. Ele encontra o Tobias, aquele cara que deu dor de cabeça para ele de monte lá no capítulo 4. Aquele que tentou fazer com que ele parasse a obra dos muros e viesse se encontrar com ele. Aquele que arrumou fofoca, que mandou a carta aberta, que fez toda aquela bagunça. Esse Tobias está morando, está usando dependências do templo de Jerusalém. E por quê? Porque um sacerdote chamado Eliasibe, que cuidava das câmaras da casa de Deus, tinha se aparentado com Tobias e arrumou uma sala do templo para o Tobias usar. Ah, é demais, né? O inimigo do povo de Deus agora tem espaço dentro do templo. E isso porque o sacerdote casou com a filha do inimigo. Ah, meu Deus do céu, é compreensível a revolta de Neemias aqui. E ele pega então e atira os utensílios de Tobias que estavam guardados na câmara para fora dali e purifica a casa de Deus. Mostrando que esse trabalho de purificação é constante e que o líder deve esperar enfrentar a oposição e ter que lidar com o pecado durante o tempo todo. Bom, a manutenção dos levitas tinha caído também. Quando o Neemias deixou as coisas, até o capítulo 12, estava todo mundo dizendo: nós vamos cuidar dos levitas, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo. Não é assim que termina o capítulo 12? Cumprindo a promessa de 10:39, está todo mundo sustentando os levitas. Mas quando ele volta, do tempo em que ele passou na Pérsia, né, lá em Susã, na presença do rei Artaxerxes, outra vez, ele volta e encontra a casa de Deus desamparada. E os levitas já tinham ido embora para cuidar do seu sustento, porque ninguém dava a eles o necessário para a sobrevivência. Então Neemias pergunta, bravo com os magistrados, por que se desamparou a casa de Deus? E ele precisa tomar providências para regularizar isso tudo de novo. Bom, e a questão do sábado? Não tinham prometido lá no capítulo 10 que iam guardar o sábado? Pois é, não estão fazendo isso. E é interessantíssimo você ler que tinha gente vendendo peixe, tinha gente comprando mercadoria no sábado, tinha gente fazendo um monte de coisa e profanando o dia de sábado. E Neemias precisa tomar medidas muito drásticas. Você consegue ler a respeito do sábado nos profetas, como em Isaías 56, em Ezequiel capítulos 20 a 23, e principalmente em Jeremias capítulo 17, a partir do verso 20, 21, você vai ler lá que Deus estava chamando o povo à guarda do sábado para que o povo experimentasse a sua bênção. E dizendo que se não guardassem adequadamente o sábado, receberiam as consequências. Neemias faz um esforço tremendo para promover renovação, restauração. Quando ele se ausenta e volta, tem gente vendendo peixe em Jerusalém no dia de sábado. Ele, mais do que depressa, manda fechar a porta da cidade e deixar todo mundo lá de fora. Só que o cara não vai embora, o comerciante de peixe passa a noite ali, esperando acabar o sábado para no dia seguinte vender. E isso deixa todo mundo meio inquieto, porque até mesmo o comerciante do lado de fora não está guardando o sábado como devia. Ele continua trabalhando. Aí Neemias falou, se você não sair daí, eu vou dar um jeito em você. E chega a ser meio irônico a postura necessária de Neemias para que as pessoas se sintam forçadas a cumprir a lei. E ele consegue mais essa purificação. No entanto, para nossa tristeza, nós vemos que ainda há problemas de casamento misto. Veja, são 25 anos depois daquele problema que Esdras enfrentou lá no capítulo 9. Você se lembra que entre Esdras e Neemias se passaram 13 anos. E agora, depois que Neemias governou por 12 anos, foi para a Pérsia e voltou, então são 12 anos desse primeiro governo, mais um tempo que ele passou na Pérsia e voltou, contando com os 13 de separação entre Esdras e Neemias, no mínimo 25 anos já tinham se passado desde os problemas que Esdras enfrentou no capítulo 9. Mas o povo está de novo casado com mulheres estrangeiras e os filhos que eles tinham com essas mulheres não sabiam a língua do seu próprio povo. Como é que eles iam ouvir a lei? Como é que eles iam cultuar a Deus? E uma das coisas mais chocantes aqui é que estão casados com mulheres amonitas e moabitas, justamente aquelas que foram consideradas na abertura do capítulo 13
como gente que só quando se tornasse israelita de verdade é que poderia ser absorvido, não é, na comunidade, quando abraçasse o Deus dos israelitas. Lembrando que, por exemplo, Ruth era moabita e está na genealogia de Jesus. No entanto, ela falou bem claramente para Noemi: o teu Deus é o meu Deus. Não se esqueça disso, tá certo? Bom, então, a gente vê tanto as amonitas e moabitas, como principalmente aqui as asdoditas, casando-se com os judeus. E quem são os asdoditas? Você vai lá no capítulo 4, verso 7, e você descobre: são o inimigo. Os asdoditas estiveram junto com Sambalate e com Tobias, fazendo aquela perseguição na tentativa de impedir a reconstrução dos muros. E aí você olha e fala: mas meu Deus do céu, esse povo começou a se casar tudo outra vez com o inimigo, e agora perde a identidade nacional, e agora vai atrás daqueles que estavam impedindo a reconstrução dos muros para constituir família. Ah, meu Deus do céu. E é por isso que Neemias chega a espancar alguns deles, a arrancar os cabelos, a conjurar, dizendo: vocês não vão mais fazer isso. Neemias chega a ser muito enérgico aqui, porque a identidade do povo está em jogo, a pureza do povo está em jogo, e por isso mesmo o destino do povo está em jogo. Há um esforço tremendo de santificação aqui, mas as pessoas não estão ajudando. Então, Neemias argumenta do maior para o menor, dizendo: Salomão pecou nisso. O homem mais sábio que já existiu casou com mulheres estrangeiras e adorou deuses estranhos, e por isso olha o que aconteceu com o reino dele, foi dividido em dois. Vocês acham que com você vai ser diferente? Com vocês vai ser a mesma coisa. E então ele purifica a nação nesta questão do casamento. Há um outro detalhe aqui nos versos 28 a 30 que também nos choca. Diz-se aqui que um neto do sumo sacerdote tinha se casado com a filha do Sambalate. E aí, quem é o Sambalate? Capítulo 2, verso 19, capítulo 4, verso 1. Sambalate é o amigo do Tobias, dos asdoditas, para ser inimigo do povo na reconstrução do muro. E agora o neto do sumo sacerdote casou com a filha do Sambalate. Ah, meu Deus do céu, é querer arrumar encrenca para a cabeça mesmo, né? E aí então Neemias diz que afugentou esse homem dele, porque ele estava profanando, contaminando o sacerdócio e contaminando a aliança sacerdotal e levítica. O texto de Levítico, capítulo 21, verso 14, diz que um sumo sacerdote não podia de maneira nenhuma se casar com uma mulher estrangeira, porque é dito lá que ele tinha que se casar com uma virgem do seu povo. Isso é muito específico. Bom, esse menino era o neto do sumo sacerdote. E como o cargo de sumo sacerdote é hereditário, ele era um futuro sumo sacerdote. No entanto, casado com uma mulher estrangeira, profanando, portanto, a aliança. Não pode, não pode. E Neemias tem que tomar medidas drásticas a respeito disso. É por isso que ele diz no verso 30: limpei-os, pois, de toda estrangeirice, e designei o serviço dos sacerdotes e dos levitas, cada um no seu mistério, como também fornecimento de lenha em tempos determinados, bem como as primícias. Quando ele voltou, ele precisou colocar tudo no lugar outra vez. E é por isso que ele pede: lembra-te de mim, ó Deus, para o meu bem. Essa frase, lembra-te de mim, ó Deus, para o meu bem, é usada por Neemias, e você deve ter lido ela por aqui pelo menos 4 vezes, o que nos dá a entender que estas são anotações pessoais de Neemias, que foram compiladas com grande habilidade nos registros do passado que Esdras chegou a fazer, os 6 primeiros capítulos do livro, nos registros do ministério do próprio Esdras, capítulo 7 a 10 de Esdras, com as memórias pessoais de Neemias, com listas de genealogia, com decretos dos reis persas, e todo esse material então foi reunido habilidosamente para contar para nós a história da restauração de Jerusalém. O intuito era incentivar as pessoas a prosseguir neste trabalho, não se desviando, nem na guarda do sábado, nem nos casamentos mistos, nem na negligência do serviço do templo, mas vivendo para Deus, que esta era a maior e a única esperança de Israel. Vale a pena se perguntar: como é que você tem guardado o dia do Senhor? Vale a pena se perguntar: você jovem que ainda não se casou, como é que você está pensando em constituir família? Vale a pena cada um de nós se perguntar: temos negligenciado a obra da casa de Deus? Somos dizimistas? Nós trabalhamos para Deus? Nós dedicamos o nosso melhor ao seu serviço? Que esta
difícil vida de Neemias, essa luta árdua nesse processo de restauração tão doloroso, possa nos fazer entender a seriedade destas coisas. E que isso abençoe a minha vida e a sua, em nome de Jesus. Nós paramos por aqui e amanhã, se Deus nos permitir, nos encontramos na igreja. Bom estudo, boa leitura para você e até lá, se Deus quiser.